El right by Hobby Bone, no sé si lo cambia, hace un par de cambios. Pasó sobre pieza atrás y montaña, lamentablemente me se lo voy a cambiar de sitio. Entonces, no sé, hay parte de playa, lo rana retorno de jato, entonces hay de playa back, fue full set, entonces arriba una velocidad basta moderada, pues así no nos fuera bien end up aquí en la celebración de No Match Stripe, pues conjuntamente con Iron Order hay aquí, a join us. Y hace el elemento aquí aún más grande. El ride va tranquilo, el ride en un tiki oscuridad, pero tú rende gozo y disfrutar del viento dulce de la man, puta en parte soy de Bonaire. Algo así aquí, mi experiencia corre con Bostán, esta 13 me dio una unión cerca o bien, esa aquí está belleza de el ride aquí. Correcto, esa aquí está motivo tras el ride aquí. Tour año nos ha organizado el ride, el rally, y nos apurba más o menos tour día para nos tener algo de carrera, una ruta en cada otro. Pueden en apod disfrutar de una motocicleta tanto de Aruba, Corsau y Bonaire, con una hermandad haciendo el deporte o el hobby que nos gusta hacer con correr motocicleta. Que palavra para o para todos que a join e todos que a gozar junto com você mirando o grupo passando dor de vários partes de Bonaire? Ok, para todos que estão a join us e a vir visitar nós tanto de Aruba e Corsau, a vir visitar Bonaire e também é motociclista na local e é pessoa no pueblo Bonaire completo que apara na banda, a mira nos passa, me está pedindo, me está fazendo súplica. De natura motociclista a join us para seguir disfrutar y mantener nos mes natura regla de tráfico y también distanciamiento social y COVID. Patilla de Bonaire, palabra para el pueblo bonaireano y también turistas que también nos llamó. Ok, una palabra de felicitación a la que nos va a abrir el día celebrando como bon bonaireano y disfrutar también de nuestro himno nuevo con lo va a salir. De un bache nuevo y corre por motocicle, sale de un balcón, si vos mira, la que nos pasa dentro de barrio, ahora nos pasa dentro de barrio, aplaudimos y disfrutar de rally con el día a día Bonaire, en grandemente a Rua Bonaire y Corsau y visitar de Natur, puta bien para celebrar el rally aquí junto con nosotros. Bom, Engelan, nós estávamos de um ride com o meu grupo a organizar, este No Man's Ride. Nós estamos em um dia de organização de Iron Orders, para nós ter uma atividade à noite, e nós organizamos um ride, com a terminar de um ambiente musical aqui na nossa portal. Estava de um ride up e doce, estava de fresco, estava de um ride tremendo, e um doce ambiente, mas lemos a mesa direto para o lugar. Pablo Mês. Estão com a correr motocicle. Que amor você está dedicado para fazer algo assim aqui, toque possível, de tipo parte? Você está um grupo de amigos de três islas, né? A maioria de nós conhece outro para 10 pico anos, 20 anos. Nós topa anualmente, tanto aqui na Bonaire, na Corsau, como na Aruba. E também alguns de nós vai mais leu, vai Suriname. Tinta by Merca, Deus está. É uma família, um grupo de amigos. Praticamente, tu rende com nós outros 2 anos, assim que nos reúne, assim que nos gusta, que tu corre motocicleta. E para finalizar, um mensagem para o povo de Bonaire, para o dia de Bonaire que nós está chegando. Me queremos Bonaire para bem com esse dia, com nossa fecha de bandeira e minha bandeira. Gosta respeitar a medida de Covid, para nós termos distância. Celebrar de uma maneira tranquila e digna e um feliz dia na Unitude. É, ride by Hobby bom, está basta largo, suficiente. Não estou contente de portar 1 ano mais na Bonaire para celebrar o dia de Bonaire junto com os romanos na Bonaire. De parte de ride mês, como está essa que guarda em cada outro? Você está que está bom em cada outro, mirando quão difícil está para planear algo assim aqui? Sim, a mim quer que sempre vou ter espaço para ajustar e adaptar, mas é uma organização bastante grande para cumprir com tudo o dia,
Passou então uma logística basta extenso botin com dilco, né? Pero me tem que era experiência também da puta com nos brother Andy Bonero, saco base, sabe? E tem cortigo é parte como também é parte da união de três islas, não? Tem um evento assim na bonita, o turismo toca bem coisa, é hobby, é arte de motocicle. Ah, me tem upgrade, mas coisas que nós romanos de Bonero também Aruba, nós romanos de Corsau também Aruba, nós também vamos celebrar com o dia de Corsau, dia de Bonero agora aqui em setembro. So, é algo que é sumamente great, por mesmo que aqui candidato ainda não tem ron. Está fazendo esforço para chegar a outra isla, pessoal. E não está fácil. Por além do tempo, não está vivendo agora aqui. Não sai a hobby contra o tempo. Mas não está contente de portar aqui agora. E 6 de setembro, dia de Bonero. Palavra para o povo de Bonero. Vamos celebrar de maneira sempre nos fazer. Obisano e tenho que dar uma caminhada, pessoal. O povo de Bonero também tenho que dar uma caminhada. Vai ter um problema, então nós não queremos. Para nada, para o passa, nem nos de Ruba, nem nos de Corsau, nem de Zona de Bonero. Então, let's play it safe, então vamos celebrar junto, outra vez, maneira só para nós fazer. Gur, gur, pessoal, porque nós estamos passando o upgrade, mas é tudo a Aya. Lamentavelmente, a Aya passou, porque nós estamos tendo triste de COVID, que não pode ir embora, ou nós não pode chegar aqui. Que a Aya passou, é o único Aya que eu amo como líder de Camacuri, o presidente, a perder que nós não pode chegar aqui na Bonero. Normalmente a mabim tour de tour ano que sempre mabim cada vez a mabim Bonero mabim com diferente grupo que men tour ano ora mabim está mabim com mane um container de viagem nós mabim com dois container para viagem nós mabim com dois container que men da nós tem Camacuri e Camacuri and Friends também seguro me agradeci que tour está na ajuda que é possível que nós pora chegar a Bonero mane tanto na rua Duana não também aqui não também na Bonero Duana ando também fast delivery com as hobby possível. Se não tanto fast delivery que ajuda nos carga nos contêiner não nos não por assim trip que seguro para nossa chega que me a muito agradecer fast delivery viaje mais de coração que ajuda nos que nos por assim trip aqui seguro viaje mais exitoso durante o ride que nós vamos fazer noite ride aqui eu vou dedicar algo hobby great para o caminho da Iron Orders quando estou a organizar ride. Pero Iron Orders aduna Nomads de Corsau e aí aqui Nomads a encargar para a noite, para não estar junto, para não atuar dia a noite, como que nós fazemos um ride, então vim acabar aqui na atividade de Nomads. Seguro está algo de aplaudir, mas sobre a minha publicidade que está um trabalho, não está algo fácil e me seguro está de agradecer. E brother, aqui Nomads com a noite, um ride tremendo que nós dá e vim acabar aqui na com um tremendo fiesta. Lamentavelmente, também minha publicidade que já, quando é uma fiesta bailar, por motivo que nós temos que cuidar outro, mas nada de queixa, sempre de coração, muito visto que sempre tu costa vai bom, tanto o nosso Kidan como na Corsau, e um dia mais Aruba, Camacuri, que agora vamos representar Aruba, Camacuri sempre vem aqui na Anha Escava, mas cada vez nós temos que correr na novo, friend de Camacuri e exitosamente, seguro de agradecer, Bonero, um dia mais, foi tremendo trabalho que não está assim. Mas sobre que, mas também devia ser algo fácil, algo que você como tem que ficar hobby de tempo de dia e até que hobby, também se com trabalho na vida, pero porque assim é bom e mês que é bom cada vez, bom mês cinco bit, bom mês, mas vou virar mais melhor. Uma palavra para o povo de Bonero, Ribeirinha de Bonero? Seguro que está considerado aqui este dia ainda, para nós felicitar Bonero para o tremendo dia de bandeira, que está 6 de luna, que seguro que vai ter um raio tremendo de luna que nós lojamos aqui um dia mais na Bonero. Nós agradecemos Bonero, seguro de coração, que é raio e é paciente e é tempo que nós temos. E toda hora me avisa para não pôr coisas disponíveis para nós, que nós podemos descargar nos contêineres. E aqui não, mas vim com dois contêineres Bonero. Está 40 motocicles, 20 tem cada um. Seguro que está algo great e sempre nós temos que cobrar. Pescoço com o Bonero também a rua Turanha, dia de maneira de 18 de março. E viagem nós temos 2 anos, acaba que 18 de março não pode haver dor, mas seguro, confiança com Deus, todo poderoso com outro ano. Nós temos 2022, exitosamente, Camacuri lutei com o tremendo raio, um dia mais. E o que me avisa, seguro, a rua Bonero Corsau, one love.